Olha que nós achamos aqui, Borracha, ó. Um Game Gear aqui da Tectoy, de origem duvidosa. Funciona, pai? Alemão, quanto tá saindo o Super Nintendo desse aqui, pai? E quanto que é o chipado que não é original, que tem qualidade? Quanto que é um laptop desse aí, pai? Olha aí, gente, vocês conhecem esse cartuchinho aqui, ó? VTEC. PlayStation 2 amarelinho, pai, ó. Pintura automotiva essa aqui, hein? Esse Super Nintendo é bonito pra caralho, hein? Os minigamezinhos da SEGA. Quanto que é um desse aqui, será? Quanto que é, Paraíba? Ah, Batalha Naval. Tô pensando que é algum cartucho de Neo Geo MVS aqui, ó. E aí, mano, beleza? Toca aí. Toca aí, caralho. São 6 horas da manhã. Bora lá pra melhor feira do rolo de São Paulo. Ô, Borracha, se inscreva no nosso canal, fi. Tá pensando o quê? Canal do colecionador. É, caramba, nós é aqueles youtubers que tem muro pintado no meio da avenida, ó. Nós tem problema de verdade. Olha aí, gente, vocês conhecem esse cartuchinho aqui, ó? VTEC. Você vendeu os aparelhos e ficou os cartuchinhos. O padre comprou, a gente queria comprar as fitas. Foi o padre que comprou, foi? Foi. O padre é novinho, ele. Ó, um VTEC. Mas e aí, quanto que são essas fitinhas? Caramba, eu ganhei 20 reais. E elas são caras. Todas? Qualquer uma é 20 reais. Ah, qualquer uma. 20 reais cada. Ah, e tem aqui, ó, o Ratoloid aqui, ó. Esse aqui é... tem pra Play 2. Esse joguinho é muito bom, mano. É claro pra caramba. O que tu vê aí? Diferenciado, hein? É. Esse aqui você tinha que vender junto com o videogame, né, mano? É, mas eu ficou de comprar, meu filho era foda. O Panda. Tá certo, não. O dinheiro é... dinheiro é o que manda, é, então. Tipo, só tem dinheiro pra comprar o videogame. É, então, mas esse videogame aqui eu não conheço. Vocês conhecem? Depois de vender um outro. E esse Xbox aí, tá quanto? Quanto tá? 200. Do estado. Tá, do estado. Tá certo. Ele é bonito, hein, mano? Essa frente dele aí. Tem uns Call of Duty. É, da hora. Obrigado, patrão. Deus abençoe. Pô, da hora. Esses joguinhos aqui eu não conhecia, não, mano. Magic the Gathering. Eita, aqui, ó, vem com o livrinho. Rapaz, tá pedindo 40 reais aqui, ó. Show de bola aqui, ó. 40 conto só de raiva aqui, ó. Só que isso aqui é pra PC, né, mano? Isso aqui é diferenciado, hein, mano? Qual que é de molinete que você falou? Molinete é isso aqui, ó. Molinete é isso aqui, ó. A vara de pescar aqui, ó. Ó, molinete é isso aqui, ó. Essa daqui é pra quem tá começando, é de entrada. Aqui é pra quem tá começando. Ah. Isso aqui com a varinha assim, ó. Uma varinha dessa. Tem um monte de vareta aqui, ó, que da hora. Vendo? Uma varinha dessa aqui é o tamanho certo. Você não vai pro mar ou pra onde que é? É pra lagoa, né? Pra lagoa, então é... E quanto sai um combo desse aí? Um molinete desse? Aqui dá pra fazer... é... 80 conto. 80 conto. 80 de 80 reais. Já não sai caro. 80 reais pra pescar aqui, ó. Show de bola. E essa daqui que você falou que é pro mar? Essa é pro mar. Essa é a verdadeira, hein, mano? Isso aqui é profissional, mano. Ah, tá. Eu consigo pescar com essa merda aí. Você que é pescador, você não consegue? Não. Essa aqui já é. Já... Aí, se der um embolo de linha, nunca mais você desembola ela. Misericórdia, mano. Mas também quando você aprender, nunca mais você quer molinete na Mas vida. Também pega tubarão e os caras. Isso aí é que nem dirigir com carro automático. O cara fala, carro automático eu não gosto. Quando dirige, nunca mais quer o manual. Nunca mais quer o manual. Filha pra molinete. Tá certo. Show de bola, mano. Submundo da Feira do Rolo, confia, achamos uma ambinha de qualidade, ó. Olha que legal. Super Nintendo Mini, de origem duvidosa. É verdade. Isso é verdade. Alemão, quanto tá saindo o Super Nintendo desse aqui, pai? 300. 300 conto, eita peste. Tá de... ó, esse aqui, ó, tá debaixo da mesinha, pai. Confia. E esse DS aqui? Que é isso aqui? Uma fonte de DS? É. Olha, 20 conto a oportunidade, mano. Joguinhos de Mega, de origem duvidosa. Vamos ver se tem alguma coisa. Legal aí, pô. Vou colocar aqui. Olha, não pus no chão, hein.
carro, como é que é o nome? Pinceladinha é mentira. É. Esse é os do golpe? Esse é Sonic 2. Esse é Sonic 2? Original, mas. Nossa, eu vou abrir porque ele tá aberto, gente. Confia. Deixa eu ver se é Sonic 2. Ó, é Sega. Ah, esse aqui parece que é Sonic 2 mesmo, hein? Eu vou até abrir um cartinho do Sonic 2. Será que esse aqui é Sonic 2, gente? Confia. É, cara, é disso que eu tô falando. Agora esse aqui de beisebol eu não conheço não, hein, mano? Eu vou até testar em casa depois. Mano, que jogo que é esse aqui, mano? Será que esse jogo é bom, mano? É uma Super 10 em 1. Quanto que tá uma 10 em 1 sua? Essa daí, ela é chipada. É chipada. Quer dizer o quê? Que essa daqui não é original. Não é original. Ah. Ela tem uma qualidade, né? E quanto que é uma chipada que não é original, que tem qualidade? 50. 50 conto só de raiva. E eu vendi a minha original por 50. Eu sou uma besta mesmo, né? É, então acho que... Fala, você é uma besta mesmo. Você é uma besta mesmo. Você é uma besta mesmo. E um Super Nintendo desse aqui? Quanto tá saindo? 300. 300 conto só de raiva. Eu acho que você já falou isso no começo do vídeo, né? Dois controles. Só os idiotas perguntam. Dois controles. Mas não é original, né? Não, original tá caro demais. É caro demais, né? Mas tá aí, gente, ó. Tá aqui debaixo da banquinha. E até aí, tá ligado, Super Nintendo, ó. Esse é o verdadeiro. Legal, gente, ó. Achamos um laptop aqui, ó. Tecnopro... Laptop, ó. Funcionando, não dá nem pra ver aqui, né? Ó o solzão aqui. Quanto que é um laptop desse aí, pai? Ah, mas na loja é caro, mas aqui na minha mais 20 cruzeiro. 20 conto. Vai embora. Vai embora. E esses joguinhos aqui de Xbox? FIFA 2050. 2009 e 2011, ó. Tá certo. Original. Originalzinho. É original de Xbox. Até tem umas moedinhas antigas aqui, ó. Eu já colecionei moeda, mano. Ó, tem baralho, tem fio, tem cabo. Tem liquidificador. Tem um canalzinho no YouTube, canal Colecionador. Acho que eu já vi já, mano. Saco pra entulho. Um real. Aceito Pix. Ó. É, caramba. Esse é o Brasil que nós queremos. Tem erro não. Tá certo, tem erro não. O negócio é ganhar dinheiro. A grana se liga, aí. Gente, ó. Esse Super Nintendo é bonito pra caralho, hein? Boa, quanto boa, que é esse aí, pai? Lá, 300 conto. Mas esse é prateado, adesivado. Confia, pai. Logo Sonic 4 ainda. A cara que o vendedor fez agora. Não, é que ele é... O nome que manda, só que é em cima do Mario. É em cima da Honda ligeirinha esse aí. É, da hora. Um Play 2. Esse Play 2 do Homem-Aranha seu, sai quanto? Isso é bonito, hein, mano? Tá aí, tá skin. R$300, vai na caixa. R$300 também, vai na caixinha. CD, o controle, completo. Olha que da hora, as luvinhas, de coisa. A feirinha tá, tem bastante coisa hoje, mano. Uns negocinhos da hora aqui, mano. Até joguinho de ônibus ali. Um crash desse seu sai quanto? R$100. Esse jogo é, não, esse jogo é maravilhoso. Não abaixa, né, mano? Esse GTA. Esse não abaixa, GTA. Ué, o Devil May Cry, Minecraft, Battlefield. Opa, 2042, ó. Battlefield é louco, mano. Esse é novo. Resident Evil, ainda tô na metade desse jogo sem Resident Evil. É? 7, tá não, o jogo é maravilhoso, mano. Beleza, patrão, obrigado, hein? O Super Nintendo é top demais, mano. Esse é bonito pra caramba. Olha aí, borracha, chama aqui, ó. Como é que é o nome desse minigame? Qual é o nome disso aqui, ô Paraíba? É minigame, né? Os minigamezinhos da Sega. Quanto que é um desse aqui, será? Quanto que é, ô Paraíba? Pra ele. Ele tá trabalhando. Deixa ele ali. Deixa ele fazer, resolver. Depois nós vemos o preço. Aí, a história. Ah, o minigamezinho tá 10. 10 conto, ó. 10 conto é de graça, bagulho. Confia, eu pai. Vou botar a bateria dele, domingo eu trago 50. Opa, se... sem bateria é 10. Colocou a bateria funcionando é 50, né? 20 por 32, ó. Aí tem um do Mariozinho aqui, é um brinquedinho. Esse aqui também, tá? Esse aqui é o livro da história dos videogames também. Tem um canal. Olha que da hora, gente. Isso é quanto isso? É lá. Esse livro aqui é quanto? 30 conto. Olha os videogames aqui, ó. Ele tem um canal dele, tem um canal. Canal O Colecionador. Eu sigo ele no canal. Olha que da hora isso aqui, ó.
Isso aqui é papel, será? Não, metal. É metal mesmo. Fiquei até com medo de pegar, é de metal, um aviãozinho. Diferenciado esse aqui. O que, que é esse bagulho aqui, mano? Que eu tô... Aí é um joguinho, Batalha Naval. Ah, Batalha Naval. Tô pensando que é algum cartucho de Neo Geo MVS aqui, ó. Tô emocionado aqui. Que Neo Geo? Aces? É. Aces? Olha, não, esse aí eu não tenho nada. Isso é fora do que eu tenho. Você tem esse aí? Eu tenho. Mano, olha o que, que eu achamos ali, ó. A caveira ali, pai, ó. Confia, mano. Ei, cara, esse borracha aqui, esse aqui tá emocionado, hein? Esse aqui tá esse aqui, ó, botou a vida em perigo, mano. E aí, mano, beleza? Toca aí. Toca aí, caralho. Ele não quer tocar, não. Ele tá emocionado, isso aí. Você quer Tectoy mesmo? Eu vou fazer um desafio pra você. PlayStation 2 amarelinho, pai, ó. Pintura automotiva essa aqui, hein? Isso é bonitinho. Tá até na caixa ali, ó. Borracha aqui tá pedindo 100 conto aqui, ó. Da hora, hein, mano? Esse aqui é diferenciado no rolê, ó. Tem uns negócios aqui que eu nem sei o que que é, mano. Sei lá o que que é isso aqui. Tem luva. Mano, tem até mangueira de bombeiro aqui, mano. O bagulho é doido aqui. Tem umas coisinhas diferenciadas. Tem uns notebook. Tem cabo, fonte. Aquilo ali é do PlayStation 3, ó. É uma webcam de PlayStation 3, ó. Da hora, velho. Show de bola. Canalha, olha o que nós achamos aqui, borracha, ó. Um Game Gear aqui da Tectoy, de origem duvidosa. Funciona, pai? Funciona. Funciona, funciona. Só não tá dando a tela branca. Ah, funciona, mas tem que arrumar, ó. Confia, pai. É, caramba. Quanto que tá saindo esse Game Gear aqui na oportunidade? Não, a sua oferta. Alô, não. A minha oferta é 5 conto. Não, aí também não. É desde 5 conto na Feira do Rolo até o infinito no Mercado Livre. Mas quanto tá saindo uma oportunidade dessa? Eu vou ser sincero com você. Uhum. Eu não vou vender pra você por esse preço. Uhum. Eu não sei. É porque eu tô filmando, tá, gente? Eu anunciei no Marketplace lá. Eu anunciei por 280, me deram lá. 280? Me deram lá. Ah, tá. Tá só com uma telinha, né, branca, né? Agora, a fonte... Você esqueceu a fonte, né? Ô, rapaz, ó. Tá vendo? Mas qual que é que você me dá o seu endereço? Uhum. Coloca no correio e boa. Emoções fortes podemos sentir, ó. Gente, 280 conto, oportunidade, Game Gear com a telinha branca. Tá no Marketplace. Tá no Marketplace, ó. Confia, pai. E aí, CD, jogo, não trouxe nada? Jogo. Só as revistas das meninas dos meus sonhos, não, né? Lá em casa tem uma fila de revistas de revistas. É, nada, cara. Tem mesmo? Tem. Você coleciona? É, cara, é disso que eu tô falando. Mano, você quer mandar um salve aqui pra galera do canal? Não. Melhor não, né? Melhor não, né? Você quer tirar uma dúvida sobre mim? Jogar de game? Pode falar. Pergunta pro rapaz, ele foi na minha casa, ele viu um guarda-roupa lotado de videogame, os games tudo cheirando a novo. Eita peste, mano. Você coleciona também? Coleciono. Quantos videogames você tem? Sinceramente, por cima, mais de 50. Mais de 50, show de bola. Mais de 50. Se você quiser ir na minha casa, você pode ir. Nós vamos, cara. Daqui na minha casa é 20 minutos. Você mora aqui perto mesmo? Eu moro em Taipas. Taipas, eu não faço nem ideia. Eu moro em Carapicuíba, passou de Osasco, já é longe pra mim. Quer ver? Quer ver um exemplo? Carapicuíba é pertinho, né? Você pega o Ronaldel saindo na Estrada Velha, dá 5 minutos em Taipas. 5 minutos em Taipas. Uhum. Daqui pra cá é quanto? De ônibus 20. De moto? 5. De moto, uns 10. 10 minutinhos. Ah, é o Brasil que nós queremos. Uhum. Se você está curtindo o conteúdo aqui do canal do Colecionador, considere se tornar um membro ou ajude agora mesmo com o Pix. Claro, é só se você quiser. Isso ajuda demais o canal e me motiva a continuar trazendo mais conteúdo de qualidade. Eu deixei esse card do Super Nintendo do golpe na Feira do Rolo. Clica nele para você assistir. Muito obrigado e que Deus abençoe.